A eleição está se aproximando. Pastor Shou, em quem você está planejando votar dessa vez? Não são todos iguais. Dá no mesmo, não importa quem seja eleito. Quais são os bons candidatos? Não é apenas para saber que igreja é mais poderosa? Mais cedo, o pastor Lee e o pastor Yun trocaram acusações. Um disse que o outro teve relacionamentos inapropriados, enquanto o outro fez acusações de embolsar os fundos da igreja. Sempre dá confusão em todas as eleições. Os ricos sempre ficam arrogantes em toda a eleição. No final, são sempre os que têm contatos na Associação Geral que ganham. Pastor Shou, você não deveria se importar apenas com a obra missionária. Dessa vez, também deveria expandir a igreja e sua influência. Deve, pelo menos, se envolver com a Associação Geral. Irmãos e irmãs, vamos nos relembrar do rei Davi. Qual era a coisa que ele mais queria fazer para Deus? Todos sabem? Construir um templo. Isso mesmo. Construir um templo para Deus. Devemos seguir o exemplo do rei Davi e construir, honestamente, um templo para o Senhor. Amém. Amém. Vamos reinar ao lado de Deus e governar sobre todos os povos e nações. Aleluia! Amém. Amém. Primeiro, vamos orar. E depois preencher o formulário de contribuição. Ó Pai Celestial, a essa altura, queremos nos devotar de todo o coração para construir seu templo no nome sagrado de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. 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 Caros irmãos e irmãs, na era da lei, os pecados das pessoas eram perdoados com o sangue de animais. Mais tarde, o Senhor Jesus ofereceu a si mesmo e nos resgatou na cruz com sua própria vida. Amém. Por causa desse feito assumido sozinho pelo Senhor Jesus, todos os nossos pecados foram perdoados de uma vez por todas e assim fomos redimidos. Amém. Irmãos e irmãs, devemos oferecer nossa gratidão e louvor ao Senhor. Por favor, sente-se. Não há muitos crentes na reunião hoje. Alguns diáconos e élderes, após preencherem os valores da contribuição, não os cumpriram e se tornaram passivos e fracos. Também sei disso. Mas não há outro jeito. Isso não é para reviver a igreja? Pastor Shou, expandir a igreja é a única maneira de glorificar o Senhor? Será que reviver a igreja requer
necessariamente uma grande igreja? Será que isso está de acordo com a vontade do Senhor? Na verdade, também me sinto mal por dentro quando vejo a igreja assim. Sinto que ainda tenho vaidade. Uma natureza gananciosa, inveja e conflito. Estou sempre perturbado. Não sei se o Senhor ficará feliz com esses meus pensamentos. Estamos servindo ao Senhor juntos por muitos anos. É claro que eu o entendo. Sei que está agindo de acordo com sua consciência. Durante esses anos, eu sempre quis viver à altura de Deus, jejuando e orando com frequência, lendo as Escrituras a noite toda, trabalhando e despendendo-me, fazendo tudo o que posso para amar o Senhor e os outros. Eu também sei disso. Ainda assim, continuo preso ao pecado, incapaz de me libertar e até de pôr minhas próprias orações em prática. Vivo num ciclo de pecar de dia e de me confessar à noite. Pastor Cho, você é honesto demais. As pessoas jamais diriam. Na verdade, ninguém está isento. Quem obteve livramento? Só podemos pedir que o Senhor tenha misericórdia de nós. Sim, sempre quis procurar resposta a essa questão. Não encontrei o caminho, mesmo após procurar seriamente e me comunicar com muitos pastores. Aliás, a saúde de sua esposa melhorou ultimamente? Pode voltar tão tarde todos os dias. Há uma pessoa doente em casa. Ainda se importa com esta família? Por que não diz nada? Tudo que você faz é conversar com irmãos e irmãs. Mas assim que chega em casa, não diz uma palavra. Xinhong, como pastor da igreja, tenho que ler as Escrituras e pregar aos crentes. E também tenho que lidar com muitos problemas da igreja. Como posso ficar em casa com você o tempo todo? Ótimo! Simplesmente não quer conversar comigo, não é, hein? Preciso cuidar de muitas coisas na igreja. Você tem que entender. Senão, quem vai? Olá, Diaconisa Song. Vai fazer uma visita? Sim, eu sei. Estou indo agora. Aonde está indo? Fazer uma visita ao irmão Min. Nem pense em sair, já é muito tarde. Não me ouviu marcar no telefone? É muito tarde, não? Ah, eu já volto. Pare com toda essa bobagem. Você não devia. O irmão Min não tem vindo ultimamente. Aham, é. Pastor Cho,
e a doença de sua esposa. A mesma coisa ainda. Temos orado por ela por um bom tempo. Por que vocês dois não tiram umas férias? Posso cuidar da igreja. Vamos indo. Vocês dois não têm vindo às reuniões ultimamente. Há alguma coisa errada? Ah, estivemos um pouco ocupados esses dias. Não importa o quanto estejam ocupados, ainda deveriam vir às reuniões. Ah, sim, eu entendo. Pastor Cho, pode dar uma olhada nisso? O que é isso? Ah, eu peguei isso na entrada do metrô. Acho que está bem explicado. O plano de gestão de Deus de 6.000 anos se aproxima do fim. E a porta do reino se abriu para todos que buscam a aparição de Deus. Caros irmãos e irmãs, o que vocês estão esperando? O que vocês procuram? Aguardam a aparição de Deus? Procuram as pegadas de Deus? A Igreja de Deus Todo-Poderoso? A Igreja de Deus Todo-Poderoso? Essa não é a Igreja de Deus Todo-Poderoso que testemunha a segunda vinda do Senhor Jesus? Ouvi dizer que eles testemunham que o Senhor Jesus retornou e executou um novo estágio da obra. Isso não está nada de acordo com a Bíblia. Na verdade, eles dizem que o Senhor já veio. Quando Deus veio? Como é que não vimos isso? Há uma base na Bíblia para isso? Pastor Cho, Elder Han, li as palavras de Deus Todo-Poderoso publicadas aqui várias vezes. Eu acho que é algo novo e profundo. Irmão Min, precisa ter discernimento. Você sabe que a segunda vinda do Senhor Jesus é algo grande que afeta nosso fim diretamente. Devemos tratar isso com seriedade. Muitas boas ovelhas da igreja foram roubadas pelo relâmpago do Oriente. Isso é muito intrigante. Eles testemunham que Deus realizou uma nova obra. Irmão Min, pense bem a respeito. A obra de salvação do Senhor Jesus já foi completada. Por que o Senhor poderia fazer mais obras em seu retorno? Sim. Todos sabemos que o Senhor perdoou todos os nossos pecados. Muito bem falado. Nós já fomos salvos. Se Deus tem mesmo executado uma nova obra e eu já fui salvo, são duas coisas das quais não tenho certeza. Pastor Cho, também me sinto assim. Se essas palavras forem verdadeiras, então isso não é algo comum. Parece que vocês aceitaram as afirmações deles. Não façam nenhum contato com eles agora. Arrependam-se depressa ao Senhor.
Ah, mais cedo, o pastor Lee e o pastor Yun trocaram acusações. Um diz que o outro teve relacionamentos inapropriados, enquanto o outro fez acusações de embolsar os fundos da igreja. Você não deve ir. Ah, eu já volto. Pare com toda essa bobagem. Ó, Senhor, vendo essas coisas ilícitas aparecerem na igreja, sinto dor e confusão em meu coração, mas não sei em que direção seguir. Ó, Senhor, estou amarrado pelo pecado. Não consigo ter tolerância para com minha esposa nem amá-la. Tenho fome e sede em meu espírito. Minha oração não tem luz. Sou incapaz de suprir. Meus irmãos e irmãs, e não me emociono com a oração. Ó Senhor, onde está você? Aonde você foi? Você refletiu bem? Ainda estou orando ao Senhor e procurando. Na verdade, também não tenho intenção de dar espaço. Mas diante dessas coisas ilícitas acontecendo na igreja, não quero cair com a multidão. Os irmãos e irmãs de sua igreja têm paixão pela obra missionária de pregação. A igreja está revivendo. Não há brigas internas, nem inveja, nem conflitos. O Senhor ficará feliz. Pastor Han, sabe aqueles irmãos e irmãs de nossa igreja? Não prestam atenção na obra missionária nem na pregação. Tudo o que fazem é formar grupinhos e se envolver em contendas. Que igrejas não se envolvem em contendas ultimamente? Se eu não participo dos assuntos deles, tratam-me como um espinho atrapalhando. Ah, verdade? Eu o invejo bastante. Pastor Han. Posso ir à sua igreja pregar? Do que está falando? Você trabalhou com tanto afinco para construir sua igreja? E ela já alcançou um certo nível. Sua igreja também não participa na obra missionária? A questão não é se a igreja pode ser revivida, mas sim se podemos viver com integridade diante do Senhor. Sim, se você for fiel ao Senhor, ele o orientará no caminho puro. Bem, não tome nenhuma decisão precipitada. Venha assistir ao treinamento de pregação da nossa igreja. Vocês têm tal treinamento? Dessa vez, convidamos um professor de teologia famoso da Universidade de Chongqing. Todos receberam muitas provisões. Dê uma olhada nisso. É o curso de treinamento. Oh, até que isso é bom. Nesse caso, vou experimentar. Ouvi dizer que o pastor Cho foi a outra igreja recentemente. Isso pode ser bom. Pastor O,
Parece que chegou a hora de Deus levantá-lo. Ainda não é certo. O pastor Cho está na igreja por mais de 20 anos. Ele tem muito prestígio entre os crentes. Todos o escutam. Pastor, ouvi dizer que o senhor está indo para outra igreja. As notícias se espalham tanto rápido. De onde ouviu isso? Eu juntei 200 milhões de wons pela expansão da igreja. Use esse dinheiro para sua obra missionária. Não é para nenhum propósito, mas espero que me promova como seu sucessor. Pastor Ó, não se preocupe. Enfrentaremos o que vier. Sim. Sim. Pastor Ó, com certeza nós faremos o melhor para ajudá-lo. Não se preocupe, Pastor Ó. Pastor, tudo ficará bem. Pastor Park, está escrito na Bíblia: vá, tua prata contigo à perdição, pois pensaste que podes adquirir com dinheiro o dom de Deus. A igreja pertence a Deus. Não devemos torná-la um covil de ladrões. Você está certo, mas nossa igreja deve ter um sucessor, não é verdade? Pastor Park, o Senhor preparará tudo para nós. Isso é algo com o que não precisa se preocupar. Desculpe. Ainda tenho que cuidar de algumas coisas. Vou indo na frente. Ah, pastor! Pastor! Pastor Cho! Está bem. Isto é o que faremos. Certo. Certo. Não acham vergonhoso que crentes apresentem tal conduta? O que está havendo? Elderan, como você... Irmã Han, vem aqui. Diácono Kim, diga-me o que está havendo aqui. É que ele... Por que não nos deixam entrar? Estamos aqui para assistir à reunião. Hereges não podem entrar. Por que dizem que somos hereges? Isso foi decidido pela igreja. De agora em diante, o pastor Ó é o pastor responsável. O pastor Ó não é o pastor responsável, o pastor adjunto. Não é necessário dizer mais nada. Saiam daqui, hereges. Por que diz que somos hereges? Não querem admitir. O pastor Cho está aqui. O pastor Cho é a pessoa que separou a igreja. Saia! Saia! Lacaio herege, pastor Cho. Saia! Chega! Pensam que não sei quais são suas intenções? Sei muito bem. Pastor Ó, precisa usar métodos vergonhosos assim? Posso parar de pregar no púlpito e deixar esta igreja agora mesmo? Isso é ótimo. Muito bem, senhor. Mas você não pode tramar com as pessoas assim e inventar algo do nada. Você sabe uma igreja. Posso lhes dizer claramente: nunca fiz nada para separar a igreja ou trair o senhor. Ouviram bem isso? Apresse-se, vá. Mentiroso. Apresse-se, vá. Senhor, ainda não entendo bem suas intenções.
Agora, há inveja e conflitos na igreja. Difamação mútua, lutas por fama e lucro. Essas pessoas ilícitas me perturbaram ao extremo. Ó Senhor, meu querido Senhor, vai mesmo me fazer deixar essa igreja? Ó Senhor, só espero procurar pelos seus passos. Ó Senhor, eu lhe imploro que ouça minha oração. Ó Senhor, o que devo fazer? Ver essas palavras me lembra o pastor Cho. Após escutar a comunicação da última vez, ele se foi sem examinar mais. É uma pena. Ah, está falando do pastor Cho. Você já mencionou o pastor Cho para nós muitas vezes. Como ele está agora? Ouvi dizer que, após deixar a igreja, ele fundou uma nova, mas também está lidando com muitos problemas. Conheço o pastor Cho há mais de 10 anos. Ele é um dos pastores mais corretos que eu já conheci. Damos graças a Deus. Deus Todo-Poderoso diz, pois o objetivo do trabalho de Deus é salvar os homens. Durante o período do trabalho de salvação feito por Deus, todos que puderem ser salvos serão salvos, até o limite extremo, e nenhum deles vai ser abandonado. A intenção de Deus é fazer seu máximo para salvar o homem. Esperamos de verdade que ele continue examinando. Embora o pastor Cho tenha algumas concepções sobre a nova obra de Deus, ele tem boas qualidades. E é uma pessoa que crê em Deus de verdade. A chegada e a obra secreta de Deus nos últimos dias é revelada às virgens sábias e é para roubar tesouros como ladrão. Desde que se procure Deus sinceramente, Deus nunca desistirá dele. Ah, então vamos achar um dia para ir visitá-lo. Está bem. Nesse caso, eu vou entrar em contato com ele nos próximos dias. Isso é fantástico. Então nós vamos orar mais por ele. Bom, vamos fazer isso. O que podemos fazer para obter a vida eterna? Vamos ler outra passagem das Escrituras. Efésios 2, versículo 8 diz: porque pela graça sois salvos por meio da fé. De fato, é assim, desde que tenhamos fé, com certeza seremos salvos. Amém. Esse é o Evangelho. Amém. O Senhor nos resgatou com sua vida na cruz. Se crermos no Senhor, devemos segui-lo de todo coração, confiar nele, admirá-lo. Amém. Certo, vamos cantar uma canção evangélica. Por favor, abram... Irmão Min, com relação ao retorno do Senhor e à realização de um novo estágio de trabalho, não vamos mais falar disso. Depois que nos encontramos da última vez, examinei várias vezes muita coisa das Escrituras.
Acredito que isso é definitivamente impossível. Nossa fé no Senhor deve se basear na Bíblia. Irmão Min, não podemos aceitar o que você diz. Sim, o pastor Cho fez questão de me ligar. Tenho certeza de que o pastor Cho está certo. É melhor você procurar mais pelo Senhor. Pastor Cho, Elderhan. No momento, uma cena de desolação sem precedentes tem aparecido nas igrejas. E a situação piora cada vez mais. Esse não é um fenômeno digno de nossa profunda consideração? Não tenho tempo livre para me preocupar com outras coisas. Tudo o que quero é pastorear adequadamente a igreja recém-aberta. Creio que, por confiar no Senhor, a igreja certamente começará a crescer. Pastor Cho, Elderham, todas as denominações e religiões estão cada vez mais envolvidas em assuntos ilícitos. As igrejas também estão ficando cada vez mais caóticas e desoladas. Os colaboradores brigam por fama e ganho e envolvem-se em brigas internas. A fé dos crentes geralmente é fria, cobiçando prazeres da carne e seguindo as tendências mundanas. No começo, muitas pessoas buscavam com afinco. Mas agora todos se tornaram passivos e fracos. Devemos encontrar a fonte por trás do motivo da desolação do mundo religioso. Fonte? Então, diga-me, qual é a fonte? A fonte é que as igrejas perderam faz tempo a obra do Espírito Santo. Isso é generalizar. Algumas igrejas agora estão mesmo como você diz, mas algumas igrejas ainda são lideradas por Deus. Como você pode dizer que todo mundo religioso está desolado por não ter a obra do Espírito Santo? O que você disse é realmente unilateral. Algumas igrejas prestam atenção à obra missionária e estão cheias de graça. Os crentes participam normalmente das reuniões e estão em uma condição um tanto boa. Ainda assim, você diz que eles não têm a obra do Espírito Santo. Isso não é nem um pouco realista. Na verdade, para avaliar se uma igreja possui a obra do Espírito Santo, não podemos nos basear no entusiasmo das pessoas e na boa conduta por fora. Devemos nos basear se eles podem adquirir a provisão da vida e se eles podem adquirir novo conhecimento de Deus continuamente. Se as pessoas apenas se apegam a algumas palavras e regras e nunca são capazes de ouvir nenhuma pregação da verdade, se nunca tiverem novo conhecimento de Deus, seus espíritos não adquirem provisão, e suas vidas não crescem, e seus problemas da vida real não podem ser resolvidos, então essa não é uma igreja com a obra do Espírito Santo. Correto? Não podemos apenas olhar as coisas por fora. Temos que olhar a partir do estado espiritual dos irmãos e irmãs. Na realidade, todo mundo religioso está num estado de desolação nesse momento. E geralmente, não a obra do Espírito Santo. Isso cumpre a profecia bíblica do Apocalipse. Porquanto dizes, rico sou, e estou enriquecido, e de nada tenho falta, e não sabes que és um coitado e miserável, e pobre, e cego e nu. Apocalipse 3:17. O que você disse é razoável em parte. A igreja não tem crescido em meio a altos e baixos por milhares de anos? E não tem prosperado continuamente?
As igrejas estão desoladas agora, mas isso é temporário. Desde que nos arrependamos honestamente ao Senhor e propaguemos o Evangelho de coração, confio que não demorará para a igreja reviver. Pastor Cho, todo mundo religioso tem se afundado na desolação dos últimos dias. Isso não é um fenômeno de curta duração. A desolação das igrejas nos últimos dias ocorre porque o homem se recusa a aceitar e a obedecer à obra que Deus tem executado. Impossível! Vocês disseram que Deus tem executado uma nova obra. Isso não está nada de acordo com a Bíblia. A igreja é o corpo do Senhor. Podemos revivê-la por confiarmos em nosso Senhor. Falando nesse problema, vamos nos lembrar da situação no final da Era da Lei, quando o templo estava desolado. Sabemos que no começo, o templo era repleto da glória de Deus Jeová. Todos que serviam a Deus Jeová no templo eram reverentes e respeitadores. Ninguém se atrevia a agir levianamente. Ou então o fogo desceria do topo do templo e os queimaria até a morte. Mas como é que depois esses sacerdotes ofereciam sacrifícios mancos? Pessoas trocavam dinheiro e vendiam rebanhos lá dentro. Isso sem a disciplina ou a punição de Deus recair sobre eles. Isso é por quê? Então por que o templo acabou se tornando um covil de ladrões? Diga-nos você. É porque Deus abandonou o templo em silêncio e executou um novo estágio da obra fora do templo. Uma vez que sua nova obra começou, Deus não sustentou mais a velha obra. Portanto, o Espírito Santo não trabalhou mais no templo e estava salvaguardando a obra de Jesus. Na época, todos que seguiram o Senhor Jesus desfrutaram de alegria e paz trazidas pela obra do Espírito Santo e tiveram um novo caminho para praticar e adquiriram a provisão da água da vida. Quanto aos sacerdotes judeus, aos fariseus e às pessoas que guardaram as leis e não aceitaram o Senhor Jesus, perderam a disciplina e a punição de Deus porque perderam a obra do Espírito Santo, como perderam o temor de Deus em seu coração. O templo se tornou um covil de ladrões, assim como a Bíblia declara. Eis que vêm os dias, diz Deus Jeová, em que enviarei fome sobre a terra. Não fome de pão, nem sede de água, mas de ouvir as palavras de Jeová. Amós 8:11. Da mesma forma, a verdadeira razão das igrejas estarem abandonadas é porque Deus abandonou as igrejas da Era da Graça. Além disso, Ele inaugurou uma nova era e executou um novo estágio de obra, mas as pessoas não estão acompanhando. Como pode comparar as igrejas de hoje com as de 2000 anos atrás? Devemos crer apenas em Deus Todo-Poderoso para receber a obra do Espírito Santo? Com base no que você disse, não crer em Deus Todo-Poderoso significa morrer de sede e fome? Pastor Cho, Elderan, na verdade eu também cheguei a pastorear mais de 100 crentes. Porém, mais tarde, a igreja que sempre florescia se tornou desolada gradativamente. Na época, mesmo ouvindo alguém dizer que o Senhor havia voltado, eu não procurei e nem examinei. Tudo o que fiz foi dobrar minhas leituras da Bíblia e as minhas orações. Mesmo assim, no fim, eu ainda não pude obter a orientação e o esclarecimento de Deus. Meu espírito se definhou mais e mais, e minha pregação não irradiava nenhuma luz. Irmãos e irmãs estavam enfraquecidos e cheios de negatividade.
distanciando-se cada vez mais de Deus. O que eu não esperava era que, justo quando eu estava desesperado, eu teria a sorte de aceitar a obra de Deus Todo-Poderoso dos últimos dias. Eu obtive a rega e a provisão da vida, enquanto meu espírito recebeu nutrição. Eu vi todos os crentes que aceitaram a obra de Deus Todo-Poderoso reencontrarem a obra do Espírito Santo e voltarem a viver na luz. Por meio da palavra de Deus Todo-Poderoso, compreendi que Deus deixou as igrejas da Era da Graça e executou um novo estágio de obra. Se as pessoas rejeitam a obra de Deus Todo-Poderoso dos últimos dias, caem na escuridão e perdem a obra do Espírito Santo. Deus deseja ardentemente que as pessoas saiam depressa do mundo religioso, esta cidade desolada, e acompanhem os passos de sua obra. A seguir, vou ler uma passagem da Palavra de Deus Todo-Poderoso. Página 209. Deus cumprirá este fato. Ele fará com que todas as pessoas em todo o universo venham diante dele e adorem o Deus na terra. A obra divina em outros lugares cessará e as pessoas serão obrigadas a buscar o caminho verdadeiro. Será como José. Todos o procuraram em busca de comida e se curvaram diante dele, pois ele tinha o que comer. Para evitar a fome, as pessoas serão obrigadas a buscar o caminho verdadeiro. Toda a comunidade religiosa está sofrendo de uma fome severa, e apenas o Deus de hoje é a fonte da água viva. Possui mananciais perenes que oferecem deleite ao homem, e as pessoas virão e dependerão dele. Através das palavras de Deus Todo-Poderoso, entendemos claramente. Agora Deus tem reivindicado a obra do Espírito Santo das igrejas da Era da Graça e a depositou naqueles que têm acompanhado os seus passos hoje, permitindo que essas pessoas recebam a rica provisão de Deus. Ao mesmo tempo, elas foram irrigadas pelas palavras da vida e seus espíritos estão saciados. Fora essas pessoas, o mundo religioso está sofrendo de fome. Isso forçou as pessoas a procurarem o caminho verdadeiro e acompanharem os passos de Deus, para que não caiam na escuridão e percam a salvação de Deus. Não aceito o que você está dizendo. A salvação de Deus foi completada. Não é possível que Deus realize qualquer nova obra. A atual desolação da igreja é temporária. Desde que confessemos nossos pecados sinceramente e nos arrependamos ao Senhor, nos esforcemos a ler a Bíblia e a orar, nossos espíritos se fortalecerão naturalmente e nossa igreja com certeza reviverá. Pastor Cho, lembro-me que a Bíblia diz: se Jeová não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se Jeová não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Salmo 127:1. Deus se manifesta e realiza sua obra nos últimos dias, mas o mundo religioso não a procura nem a aceita, e assim perde a obra do Espírito Santo e cai em desolação. Os esforços do homem para reverter as coisas não dão em nada. Assim como agora, vários colaboradores de igrejas tentam de tudo para reviver a igreja. Alguns fortalecem a obra. E o que há de errado em se fazer isso? Não há nada de errado com isso. Mas então, qual é o resultado? Embora vendo de fora a igreja pareça bastante alegre e sua atmosfera ativa, o cansaço no espírito dos crentes e a desolação da igreja ainda permanece. O mais assustador é que mesmo quando as pessoas pecam, elas não sentem culpa
e elas não têm disciplina em seu espírito. Esses fenômenos são suficientes para mostrar que a desolação atual da igreja não é só causada pelo homem, mas é principalmente porque o homem não acompanhou os passos de Deus e perdeu a obra do Espírito Santo. O que as pessoas da Relâmpago do Oriente disseram faz mesmo algum sentido. Não me admira que muitas boas ovelhas tenham sido roubadas por eles. Então permita-me ler outra passagem da Palavra de Deus Todo-Poderoso. Página 974. A cada estágio da obra de Deus correspondem exigências feitas ao homem. Os que estão dentro da corrente do Espírito Santo possuem a presença e a disciplina do Espírito Santo. E aqueles que não estão dentro da corrente do Espírito Santo estão sob o comando de Satanás e desprovidos de qualquer parte da obra do Espírito Santo. Os que aceitam a nova obra do Espírito Santo viverão dentro da corrente do Espírito Santo, receberão cuidado e a proteção do Espírito Santo. Os que estão dispostos a colocar em prática a verdade são iluminados pelo Espírito Santo. E os que não estão dispostos a colocar em prática a verdade são disciplinados pelo Espírito Santo e podem até ser punidos. Independente do tipo de pessoa que são, se estiverem dentro da corrente do Espírito Santo, Deus assumirá a responsabilidade por todos que aceitam sua nova obra para o bem de seu nome. Os que glorificam seu nome e estão dispostos a colocar suas palavras em prática receberão suas bênçãos. Os que o desobedecerem e não colocarem suas palavras em prática receberão sua punição. Pelas palavras de Deus, reconhecemos que agora todo mundo religioso está em desolação, principalmente porque a obra do Espírito Santo foi transferida, mas o homem se recusa a obedecer e aceitar, e assim cai na escuridão. Deus tem mesmo executado um novo estágio de obra. Esse é um fato inegável. Você fica falando sobre essa nova obra. Que nova obra pode haver? Pastor Cho, por favor, primeiro sente-se. Nos últimos dias, a obra de Deus é julgar e limpar o homem. Somente por aceitar o julgamento e o castigo da palavra de Deus, o homem pode se libertar do mal e obter purificação e ser completamente salvo por Deus. O que você disse? Completamente salvo por Deus? Ah, que piada. Nunca ouvi tal afirmação antes. Todos sabemos que o Senhor Jesus já perdoou o pecado do homem. Nós já fomos salvos. Não precisamos de Deus para executar outro estágio da obra de salvação. Isso não está de acordo com a Bíblia. Eu não aceito. Irmão Min, sei que sua intenção é boa, mas você está mesmo no caminho errado. Pastor Cho, por favor, não tire conclusões precipitadas. É melhor pesquisar adequadamente. Pastor Cho, Elderan, o novo estágio da obra executada pelo retorno do Senhor Jesus é algo com que se ter cuidado para não ofendermos o caráter de Deus. O que vocês estão fazendo é ultrajante demais. Irmão Min, não acho que haja necessidade de continuarmos conversando. Desculpem. Ainda temos outras coisas para fazer. Vamos terminar nossa discussão aqui. Como foi hoje? O de sempre. Pastor Cho? Este é o próximo curso de treinamento de pregação. Dê uma olhada.
Olhem isso. Ai, como é que as taxas subiram. Do curso subiram de novo? Estão bem mais caras que as últimas, correto? Sim. Está muito caro. Só os ricos podem pagar. Não vou me inscrever dessa vez. Do que está falando? Devemos participar mesmo que peguemos dinheiro emprestado. O curso nos torna pregadores melhores para o Senhor. Além disso, quem nos respeitará se não participarmos do curso? Não vão nos chamar para obras missionárias importantes. Se os pastores puderem pregar como fazem nas igrejas e tiverem consideração nos sermões, valerá a pena escutar. No momento, os pastores não têm nenhuma consideração em seus sermões. São sermões vazios e entediantes, além de muito longos. Na verdade, meu espírito também está definhando. E faz tempo que não tenho nada para pregar. Todos dizem que os sermões demoram demais. Algumas igrejas conhecidas agora não pregam mais que 20 minutos. Hoje em dia, os crentes trocam de igreja para encontrar a graça. Por isso, aumentou o número dos que caem em heresia. Muitos crentes não vêm à igreja aos fins de semana. Também há um bom número de crentes que adoram em casa, pela internet ou pela TV. Será que nossa igreja não deveria acompanhar as tendências e inovar em algumas coisas para manter os fiéis? Senão, todos os nossos fiéis irão embora. É, claro. Igrejas conhecidas estão, aos poucos, cancelando as reuniões noturnas. Domingo é um dia raro de descanso. Se eles têm que fazer compras e participar de festas e casamentos, e às vezes assistir a filmes com seus filhos, como poderiam ter tempo de vir às reuniões à noite? Sim, vamos. Certo. Oi, Pastor Han. Oi, Pastor Han. Oi, Pastor Han. Oh, bem na hora. Eu estava indo vê-lo. Vamos conversar. O que foi? Diga-me. Como as taxas do curso podem estar tão caras, temos que levar em conta as dificuldades enfrentadas pelos irmãos e pelas irmãs. Taxas do curso? Por que está preocupado com isso? Isso não é algo que deveria incomodá-lo. Pastor Shaw, preocupe-se apenas com seu próprio sermão. Pastor Han, nós somos pastores há muitos anos. Não podemos fazer essas coisas que desagradam ao Senhor. Pastor Shaw, os ideais não estão de acordo com a realidade. Eu não esperava que o Pastor Han tentasse ganhar dinheiro com a organização de cursos de treinamento. Isso obstruirá a obra evangélica da igreja e atrasará o cultivo de pregadores. Sim, esse tipo de fenômeno é muito comum nas igrejas hoje em dia. Sabe, em minha igreja anterior, vivenciei coisas ruins e fiquei muito decepcionada, por isso vim pra cá. Mas nunca esperava que aqui seria a mesma coisa. Sim, vice-presidente. Minha opinião é a mesma que a sua. O pastor Shaw é rigoroso demais. Seja como for, as pessoas deveriam ser flexíveis, certo? As opiniões dele sobre os cursos de treinamento nunca foram consistentes. E ele fica procurando falhas em todo lugar. Ah, então está decidido. Ah, essa é uma boa ideia. Ah, ótimo.
Se as pessoas do curso de treinamento protestarem, direi que foi o pastor Cho que aumentou as taxas. Sim. Então não permitiremos que ele seja um palestrante. Sim. Nada mal. Certo. Até a próxima. Tchau. Como a igreja tem passado ultimamente? Desde que você se foi, todos têm me excluído. Os grupinhos e as facções na igreja causam grandes confusões. Há conflitos incessantes em tudo. Também há cada vez menos crentes vindo às reuniões. Também não quero continuar lá. O quê? Elderhan, você serve ativamente ao Senhor por muitos anos. Não deveria perder a fé no Senhor. Não importa o quanto seja difícil. A igreja não é diferente da sociedade. Do que adianta permanecer? Pastor Cho, você ainda está na igreja do pastor Han? Não. No começo, senti que aquela igreja fosse inovadora. Mas depois descobri que o evangelismo e o cultivo de pregadores deles eram só para expandir sua própria influência. Prestar atenção em ler a Bíblia e orar eram só formalidade e regras. Não havia nenhum sentimento de ser movido pelo Espírito Santo, nem alegria espiritual. Na verdade, não era muito diferente de nossa igreja original. Mas não me atrevi a desistir e tive que continuar procurando. Recentemente, fui a outra igreja. Não vi nenhuma obra do Espírito Santo. Estão todas assim. Ah, foi a outra igreja diferente outra vez? E quanto à igreja que trabalhou tanto para fundar? Passei adiante para a geração mais jovem. Por quê? Eu mesmo não consigo colocar a palavra do Senhor em prática. Então, o que podia oferecer aos fiéis? Se até você não puder suprir os irmãos e irmãs, então quem pode? Deve haver pessoas que possam suprir os irmãos e irmãs. Então, como está sobrevivendo agora? Fazendo trabalhos temporários. O quê? Trabalhos temporários? Isso não é nada. O que sempre tem me preocupado mais é que sirvo ao Senhor há mais de 20 anos, pregando e lendo a Bíblia, sempre me confessando.
e me arrependendo ao Senhor. Mas ainda sou incapaz de me libertar da servidão do pecado. O Senhor Jesus nos ensinou a amar nossos inimigos. Mas nem mesmo amo minha própria esposa e não consigo viver à altura da palavra do Senhor. E só posso resolver a situação através da separação. A igreja é o corpo do Senhor e deveria ser sagrada. Mas eu estive em muitas denominações e nenhuma delas tem a obra do Espírito Santo ou pessoas que procuram a verdade. Elas podem ter o edifício de uma igreja, mas não são uma igreja. Lá cai o herege. Pastor Cho! Pastor Cho, preocupe-se apenas com o seu próprio sermão. Pastor Cho, Elderan, o novo estágio da obra executada pelo Senhor Jesus retornado é algo com que devemos ter cuidado para não ofendermos o caráter de Deus. Ó Senhor, os líderes de todas as religiões não amam nem um pouco. Servi-lo nas igrejas lideradas por eles só tornará as pessoas cada vez mais depravadas, incapazes de obter qualquer coisa. Também estou lutando contra o pecado. Incapaz de me libertar. E sem ter aonde ir. Ó Senhor, onde você está? Como posso encontrá-lo?
Olá. Por favor, dê uma olhada. Há profecias na Bíblia sobre a segunda vinda do Senhor Jesus, não há? Da metade para baixo é sobre o nascimento da Igreja de Deus Todo-Poderoso e seu desenvolvimento. Bem abaixo estão as informações para contatar a nossa igreja. Aham. Espero que possa averiguar após ler isso. Você é bem-vindo para entrar em contato conosco. Obrigado. Obrigada. É. Tchau, tchau. Obrigado. O plano de gestão de Deus de 6.000 anos se aproxima do fim. E a porta do reino se abriu para todos que buscam a aparição de Deus. Caros irmãos e irmãs, o que vocês estão esperando? O que vocês procuram? Aguardam a aparição de Deus? Procuram as pegadas de Deus? Como é desejada a aparição de Deus? E como é difícil encontrar as pegadas de Deus nos tempos atuais? Em um mundo como este, o que devemos fazer para testemunhar o dia da aparição de Deus? O que devemos fazer para seguir as pegadas de Deus? Tais perguntas estão diante de todos que aguardam a aparição de Deus. Todos vocês. Todos vocês já refletiram sobre essas perguntas mais de uma vez. Mas qual foi o resultado? Onde Deus aparece? Onde estão as pegadas de Deus? Vocês já obtiveram as respostas? Esta não é a passagem que vi na casa do irmão Min? É. Onde estão exatamente os passos de Deus? Eles poderiam mesmo saber? Alô, aqui é a Igreja Deus Todo-Poderoso. Oi? Irmão Min. Pastor Cho, como tem passado ultimamente? Bem. Alguns diáconos de nossa antiga igreja estão vindo examinar a Igreja de Deus Todo-Poderoso.
Querem que eu convide você e Elderhan para se juntarem a eles. Pastor Cho, eu espero que possa vir. Eu irei, se tiver tempo. Que horas amanhã? Desculpe, não concordo com suas opiniões. Romanos 10, versículo 13 diz: todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Amém. Romanos 10, versículo 10 diz: pois é com o coração que se crê e com a boca se faz confissão para a salvação. Amém. Já temos prova de estarmos salvos. Por que precisamos do retorno de Deus para realizar alguma obra nova? O Senhor Jesus nos disse: quem crer e for batizado será salvo. Marcos 16, 16. Amém. Só temos que crer e confiar no Senhor Jesus e já teremos ganhado a plena salvação e receberemos a herança do reino de Deus. Vocês ousam negar até as palavras da Bíblia? Sim. Nós já não fomos salvos por nossa fé no Senhor? Por que ainda haveria uma nova obra? É suficiente que apenas confiemos na salvação do Senhor Jesus. A salvação do Senhor é completa. Certamente Deus não realizaria uma nova obra. Vocês não têm nenhum motivo para chegarem a tal conclusão. Sim. Este ponto não pode ser duvidado. Irmãos e irmãs, é verdade que fomos salvos por crer no Senhor Jesus. Mas a que se refere ser salvo, dito pelo Senhor Jesus? Sob que contexto isso aconteceu? O contexto foi do Senhor Jesus nos salvar. Foi o Senhor Jesus que nos ajudou a nos libertarmos do pecado. Irmãos e irmãs, vamos dar uma olhada no contexto sob o qual o Senhor Jesus disse ser salvo. Todo mundo sabe que no período final da Era da Lei, as pessoas pecavam mais e mais e perderam o temor de Deus em seus corações, tornando-se cada vez mais incapazes de cumprir as leis e enfrentando o perigo de serem sentenciadas à morte por violarem as leis. Pelo bem de salvar o homem da ameaça de morte, Deus se tornou carne para executar sua obra de redenção, a fim de resgatar o homem do pecado. A partir de então, desde que o homem aceite o Senhor Jesus como seu Salvador, seus pecados são perdoados. Eles não serão mais condenados e punidos por violarem as leis. E podem orar diretamente a Deus e usufruir de sua graça. Esse é o verdadeiro significado de ser salvo na Era da Graça. Vamos dar uma olhada no que Deus Todo-Poderoso disse sobre ser salvo. Pastor Cho? Por favor, abram na página 477. Na época, a obra de Jesus foi a redenção de toda a humanidade. Os pecados de todos que acreditavam nele foram perdoados. Contanto que você acreditasse nele, ele o redimiria. Se você acreditasse nele, não era mais pecador e estava aliviado de seus pecados. É isso que significava ser salvo e ser justificado pela fé. No entanto, aqueles que acreditavam ainda restava o que era rebelde e se opunha a Deus, e o que ainda precisava ser removido lentamente. A salvação não significava que o homem havia sido completamente ganho por Jesus, mas sim que o homem não era mais do pecado e que ele havia sido perdoado de seus pecados. Se você acreditasse, nunca mais seria do pecado. Através das palavras de Deus, vemos que, quando o Senhor Jesus veio na Era da Graça, ele só executou a obra de redenção. Sendo ele mesmo a eterna oferta pelo pecado, ele resgatou o homem das mãos de Satanás. Desde que as pessoas creiam nele, seus pecados estão perdoados e não mais serão condenadas e punidas pela lei por pecarem.
mas a natureza pecaminosa do homem ainda está profundamente arraigada nele e permanece imutável. Portanto, apesar de termos sido perdoados pelos pecados, ainda pecamos. Isso requer que Deus avance com sua obra de salvação. E só assim o caráter satânico do homem pode ser limpo. Avançar? Ah, sim. Do que isso se trata? Essa visão não está de acordo com a Bíblia. A Bíblia diz: portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Porque a lei do Espírito da vida em Cristo Jesus te livrou da lei do pecado e da morte. O Senhor Jesus foi crucificado para perdoar todos os nossos pecados. Com certeza entraremos no reino dos céus por confiar na salvação do Senhor. Isso não pode ser duvidado. Bem lembrado. Hebreus capítulo 1, versículo 3 declara: havendo ele mesmo feito a purificação dos pecados, assentou-se à direita da majestade nas alturas. Amém. O Senhor Jesus já perdoou nossos pecados. O Senhor não nos vê mais como pecadores. Já nos tornamos pessoas de Deus. Não nego que o homem não tem capacidade de vencer o pecado. Após sermos perdoados de nossos pecados pela fé no Senhor, de fato, ainda pecamos e resistimos a Deus. Mas a salvação do Senhor Jesus é completa, real e confiável. Sim, o Senhor Jesus não se agarra aos nossos pecados. Isso não é ser ganho por Deus? O Senhor Jesus nos salvou. Ele já perdoou nossos pecados. Irmãos e irmãs, o Senhor Jesus perdoou nossos pecados. E isso é verdade. Mas devemos saber que isso não significa que não temos mais pecados ou que nos tornamos santos. O Senhor Jesus perdoou os pecados do homem. A que se referem esses pecados? Então, nos diga o que é pecado. Qualquer coisa que viole a lei e os mandamentos é pecado. Pelo fato de o homem pecar, ele sofrerá a condenação e a punição da lei. O Senhor Jesus se manifestou para realizar sua obra de salvar a humanidade, para que os pecados do homem possam ser perdoados e eles não sofram a punição da lei. Mas a natureza pecaminosa e o caráter satânico do homem ainda existem, mais profundos que o pecado e arraigados no homem. O Senhor Jesus perdoou os pecados do homem, mas não a natureza pecaminosa e o caráter satânico dentro dele. E também não disse que aqueles que receberam o perdão dos pecados podem entrar no reino dos céus. Em vez disso, ele advertiu o homem claramente: o reino dos céus é tomado à força e os violentos o tomam de assalto. Mateus 11:12. Nem todo que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Mateus 7:21. O Senhor Jesus já disse claramente ao homem: somente por obedecer às palavras do Senhor e praticar o caminho do Senhor é que se pode entrar no reino dos céus. A Bíblia também afirma: porque se voluntariamente continuarmos no pecado, depois de termos recebido o pleno conhecimento da verdade, já não resta mais sacrifício pelos pecados. Hebreus 10:26. Essas escrituras também deixam bem claro que se só acreditarmos no nome do Senhor Jesus, mas não praticarmos suas palavras, e até pecarmos deliberadamente, então sua oferta pelos pecados não será eficaz para nós, muito menos nos habilita a entrar no reino de Deus. Espere! O irmão Paulo disse uma vez: quem tentará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus quem os justifica. Quem os condenará? Romanos 8, 33, 34. Amém. Não somos mais condenados porque cremos em Jesus Cristo. Assim podemos entrar no reino de Deus. Você ainda nega isso? Mesmo o Senhor parou de se apegar aos nossos pecados, como ousa dizer que somos culpados? Pastor Han, sobre a questão se o homem pode de verdade entrar no reino dos céus, nós devemos ouvir as palavras do homem ou a verdade expressa por Deus? As palavras de Paulo são autoritárias ou as do Senhor Jesus são autoritárias? Simplesmente, quem guarda os portões do reino?
Já que cremos em Deus e procuramos o caminho da vida eterna, devemos averiguar que seja baseado na verdade expressa por Deus e não tomar as palavras do homem como critério. Se Deus aceita, dentro de seu reino, um homem que ainda pode se opor a ele e traí-lo, então como explicamos a santidade e a justiça de Deus? Deus é sagrado e muito justo. O caráter de Deus não pode ser ofendido. Portanto, de acordo com o caráter de Deus, nós que fomos perdoados de nossos pecados pela fé no Senhor, ainda não podemos entrar no reino de Deus. Isso é um fato. O Senhor Jesus disse uma vez: em verdade, vos digo que todo aquele que comete pecado é escravo do pecado. Ora, o escravo não fica para sempre na casa, o filho fica para sempre. João 8, 34, 35. As palavras do Senhor Jesus deixam muito claro: aqueles que cometem pecado não estão aptos a permanecerem no reino de Deus. Deus Todo-Poderoso também diz: a quem é impuro não se permite entrar no reino. A quem é impuro não se permite manchar o solo santo. Ainda que você possa ter feito muito trabalho e ter trabalhado por muitos anos, no fim continua a ser deploravelmente torpe. Para a lei do céu, é intolerável você desejar entrar no meu reino. Desde a fundação do mundo até hoje, nunca ofereci fácil acesso ao meu reino àqueles que me bajulam. Esta é uma regra celestial e ninguém pode infringi-la. Deus trabalha para salvar o homem, ou seja, para conquistar um grupo de pessoas santas. Os pecadores e os impuros não estão aptos a pisarem dentro dos portões do reino de Deus. Isso foi decidido pelo caráter justo de Deus. Portanto, nós, que fomos perdoados dos pecados, ainda precisamos que Deus execute o próximo estágio de sua obra de limpeza e salvação. Próximo estágio da obra de limpeza e salvação? Então, como você explica as palavras "está consumado" proferidas pelo Senhor Jesus na cruz? Vocês dizem que o Senhor Jesus não completou sua obra de salvação. Isso é negar as palavras do Senhor e negar a obra do Senhor. O Senhor deixou bem claro que sua obra de salvação já foi completada. Sim, o Senhor Jesus disse isso pessoalmente. Como podem negar? Pastor Cho, não estamos negando as palavras do Senhor. Quando o Senhor Jesus disse "está consumado", quis dizer que sua obra de redenção da era da graça estava terminada. Não que o plano de gerenciamento inteiro de Deus para salvar a humanidade tinha terminado. Sabemos que quando se trata do retorno do Senhor dos últimos dias, o Senhor Jesus uma vez falou da parábola do semeador, da parábola da rede, da parábola das virgens sábias e da parábola dos moradores perversos e assim por diante. Apocalipse também profetiza que o Senhor ainda tem que realizar a colheita, a seleção e a obra de julgamento nos últimos dias. Se o Senhor Jesus já completou a obra de salvação em sua inteireza, então como essa obra poderia estar realizada? Portanto, quando o Senhor Jesus disse "está consumado", referia-se a ter completado sua obra de redenção, e não que Deus tenha completado sua obra de salvar a humanidade. Ah, essa visão parece plausível. O Senhor Jesus, de fato, ainda não executou a obra dos últimos dias. Ah, então quando o Senhor Jesus disse "está consumado", referia-se a ter completado sua obra de redenção. Não que toda a obra de Deus foi completada. Como não sabíamos disso? Vamos dar uma olhada em duas passagens da palavra de Deus Todo-Poderoso.
A palavra manifesta em carne, página 791. Para o homem, a crucificação de Deus concluiu a obra da encarnação de Deus. Redimiu toda a humanidade e permitiu que ele tomasse a chave do Hades. Todos creem que a obra de Deus foi totalmente realizada. Na verdade, para Deus, apenas uma pequena parte de sua obra foi realizada. O quê? Apenas uma pequena parte? Impossível. Ele apenas redimiu a humanidade. Ele não conquistou a humanidade. Muito menos mudou a fealdade de Satanás no homem. É por isso que Deus diz, embora minha carne encarnada tenha passado pela dor da morte, esse não era o objetivo integral da minha encarnação. Jesus é meu filho amado e foi pregado na cruz por mim. Mas ele não concluiu totalmente a minha obra. Ele realizou apenas parte dela. O Pergaminho Aberto pelo Cordeiro, página 588. Embora o homem tenha sido redimido e perdoado de seus pecados, só se considera isso como Deus não se lembrando das transgressões do homem e não tratando o homem de acordo com as suas transgressões. No entanto, quando o homem vive na carne e não está liberto do pecado, ele só pode continuar pecando, revelando infinitamente o caráter satânico corrupto. Essa é a vida que o homem leva, um ciclo interminável de pecado e de perdão. A maioria dos homens peca de dia para confessar à noite. Como tal, mesmo que a oferta pelo pecado seja para sempre efetiva para o homem, ela não seria capaz de salvar o homem do pecado. Apenas metade da obra da salvação já foi concluída. Metade? Pois o homem ainda tem caráter corrupto. Pare de ler! Vocês estão mesmo negando a obra do Senhor? Pastor Han, vamos nos acalmar e terminar de escutar o irmão Jun ler as palavras de Deus primeiro. Sim, Pastor Han. Nós precisamos escutar primeiro. Pastor Han, vamos escutar um pouco mais. Como podem dizer que o Senhor só completou metade da obra de salvação? O Senhor Jesus foi pregado na cruz e resgatou toda a humanidade. E vocês ainda dizem que ele só completou uma pequena parte da obra? Tal visão é difícil para as pessoas aceitarem. De fato, ainda podemos pecar, mas o Senhor Jesus já resgatou a humanidade. Essa é uma certeza absoluta. Irmãos e irmãs, apesar da oferta pelos pecados do Senhor Jesus ser sempre eficaz para a humanidade, ele não realizou a obra de salvar a humanidade completamente do pecado. A partir da palavra de Deus Todo-Poderoso, vemos que a obra de redenção realizada pelo Senhor Jesus, de fato, só completou metade da obra de salvar a humanidade. Ela só estabeleceu uma base e uma fundação para a obra de Deus dos últimos dias. Na realidade, embora os pecados das pessoas sejam perdoados pela fé no Senhor, seu caráter corrupto ainda está profundamente enraizado em seu interior. O caráter do homem ainda é cheio de arrogância e presunção, egoísmo e engano, inveja e conflito, paixão e desejo. Eles adoram o mal e cobiçam a riqueza, a posição social e a fama. Buscam pelo luxo e por estilos de vida decadentes e desfrutam dos prazeres do pecado. Eles não tratam as pessoas com tolerância e paciência. É até mesmo difícil de se relacionarem bem com seus familiares. Quando as pessoas vivem numa situação dessa, mesmo tendo muito conhecimento da Bíblia, não conseguem pôr a verdade em prática.
e não conseguem deixar de ficar imersos no pecado, incapazes de se libertarem. Portanto, enquanto a natureza pecaminosa do homem não for resolvida, a obra de salvação de Deus não está completa. O que eles disseram está certo. Isso tudo é verdade. Sempre cometemos pecado e resistimos a Deus. Vivemos em pecado e nosso espírito não obtém livramento. Parece que é a mesma necessidade de Deus realizar um estágio mais avançado da obra de salvação. O homem não pode confiar em si mesmo para vencer o pecado. Isso eu admito. Mas não podemos negar a palavra do Senhor. E mais ainda, não podemos negar a salvação do Senhor. Ainda pecamos porque ainda estamos passando por mudanças. Contanto que confiemos no poder do Senhor e façamos nosso máximo para buscarmos de certo, alcançaremos a santidade. Na teologia, isso é chamado de salvação santificadora. Já ouviram falar disso? Vocês entendem isso? Pastor Han, não podemos negar que muitos irmãos e irmãs no Senhor pagaram um preço para se libertar do pecado. Alguns lutam para controlá-lo. E alguns até estudam a Bíblia a sua vida inteira, esperando encontrar dentro dela o caminho para se libertar do pecado. Empenham-se de diversas formas para não pecar de novo. Sempre se arrependendo ao Senhor, jejuando e orando. Mas qual é o resultado? Quem ousa dizer que eles já se libertaram do pecado e alcançaram a purificação? Pastor Ram, vamos explorar uma questão. Se o Senhor Jesus não realizasse a obra da Era da Graça, então mesmo que as pessoas da Era da Lei tivessem buscado por milhares de anos, elas não poderiam obter a redenção de Deus. Por que diria que esse é o caso? Precisam mesmo explorar uma questão simples como essa? Isso envolve um aspecto da verdade que precisamos entender. Ou seja, a mudança contínua no caráter do homem depende da obra de Deus. A mudança do homem só pode avançar conforme a obra de Deus avança. Se Deus parar de trabalhar, então a mudança do homem também para e chega ao fim. Assim como na era da lei, pois o que Deus fez foi a obra de promulgar leis para que o homem conhecesse o pecado, não a obra de redenção. Assim, não importa o quanto as pessoas da era da lei buscassem, não poderiam obter a redenção de Deus. Mas quando o Senhor Jesus veio completar sua obra de redenção, tudo que o homem tinha a fazer era aceitar o Senhor Jesus como seu Salvador e aí obteriam a redenção de Deus. Igualmente, se Deus não realizasse a obra de limpar e mudar o homem, então não importa o quanto as pessoas resgatadas pelo Senhor Jesus procurassem ou tentassem subjugar seu corpo, seriam incapazes de se livrar do pecado para serem purificadas. Pois o que o Senhor Jesus realizou foi só a obra de redenção, não a obra de resolver a natureza pecaminosa do homem. E a obra de resolver a natureza pecaminosa será cumprida por Deus nos últimos dias. É verdade que não podemos nos libertar do pecado. É mesmo possível que o Senhor Jesus executará a obra de limpar e mudar o homem? Portanto, só quando aceitarmos a obra de Deus de julgar e limpar o homem nos últimos dias é que podemos abandonar nosso caráter corrupto e alcançar a purificação. Com base no que disseram, a obra que o Senhor Jesus realizou não foi em vão? Nossa fé no Senhor Jesus não foi em vão? Irmãos e irmãs, nossa fé no Senhor Jesus não foi em vão. Essa comunicação não está negando a salvação do Senhor Jesus.
O Senhor Jesus resgatou a humanidade do pecado. Esse é um fato inegável. Mas a obra de salvação de Deus não se completa em um passo, mas está dividida em estágios, períodos de tempo e desenvolve um passo de cada vez. Dividida em estágios? A Bíblia nunca disse isso antes. A obra de Deus aumenta e se aprofunda a cada passo. E elas se complementam. E cada um é indispensável. Cada estágio da obra torna-se fundação para o próximo estágio da obra. Por exemplo, na era da lei, Deus Jeová realizou a obra de fazer as pessoas conhecerem o pecado, assentando as bases para a obra de redenção do pecado na era da graça. Enquanto a obra de redenção realizada pelo Senhor Jesus foi para assentar as bases para a obra de levar os pecados nos últimos dias. Mas pela redenção do Senhor Jesus, os pecados da humanidade corrupta não teriam sido perdoados. Mas sem Deus dar um passo mais adiante nos últimos dias para limpar e salvar o homem, a humanidade resgatada pelo Senhor Jesus não poderia se libertar do pecado e alcançar a plena salvação. Tal comunicação me parece bastante razoável. Então estão dizendo que aceitar a obra de julgamento de Deus dos últimos dias não é negar a salvação do Senhor Jesus? Sim, você está certa. Significa que seguimos os passos do Cordeiro e aceitamos a salvação avançada de Deus. Só por vivenciar a obra dos últimos dias de Deus é que podemos nos libertar do pecado e receber a salvação completa. Por favor, abram o pergaminho, aberto pelo Cordeiro, na página 583. Deus Todo-Poderoso diz: os pecados do homem foram perdoados por causa da obra da crucificação de Deus. Mas o homem continuou a viver no velho e corrupto caráter satânico. Como tal, o homem deve ser completamente salvo do caráter satânico e corrupto, para que a natureza pecaminosa do homem seja completamente eliminada e nunca mais se desenvolva. Para que o caráter do homem possa ser mudado paulatinamente e que ele possa viver sob o brilho da luz, que ele possa fazer todas as coisas de acordo com a vontade de Deus. Eliminar o caráter satânico corrupto e libertar-se da influência das trevas de Satanás, emergindo assim completamente do pecado. Só então o homem receberá a salvação completa. Agora, por favor, abram na página 789. Um pecador como você, que acaba de ser redimido e não foi mudado ou aperfeiçoado por Deus, pode ser segundo o coração de Deus? Para você, que ainda é do seu antigo eu, é verdade que você foi salvo por Jesus e que você não é contado como pecador por causa da salvação de Deus. Mas isso não prova que você não é pecador e não é impuro. Como você pode ser santo se não foi mudado? Internamente, você é assolado por impurezas e é egoísta, ignóbil, mas ainda deseja descer com Jesus. Você pulou uma etapa em sua crença em Deus. Você foi meramente redimido, mas você não foi mudado. Para você ser segundo o coração de Deus, ele deve fazer pessoalmente a obra de mudar e limpar você. Se você é apenas redimido, será incapaz de alcançar a santidade. Dessa forma, você não será qualificado para compartilhar as boas bênçãos de Deus, pois você perdeu um passo na obra de Deus de gerenciar o homem, que é o importante passo de mudar e de aperfeiçoar. Assim você, um pecador que acaba de ser redimido, é incapaz de herdar diretamente a herança de Deus. As palavras de Deus Todo-Poderoso são claras.
É verdade que fomos resgatados, mas ainda não recebemos a salvação completa e não podemos entrar no reino de Deus. Só se aceitarmos a obra de Deus dos últimos dias de julgar e limpar, e nosso caráter corrupto estiver resolvido e estivermos livres do pecado, é que podemos alcançar a plena salvação e receber a herança de Deus. De fato, muitas pessoas creem no Senhor Jesus e estão vivendo em pecado, incapazes de se libertarem. Mas eu creio que há cristãos que procuram por Deus sinceramente e vivem sob os ensinamentos do Senhor, carregam a cruz, procuram ser o sal da terra e a luz do mundo, amar seus inimigos e assim por diante. Como podem dizer que as pessoas que creem no Senhor Jesus só foram resgatadas, mas não mudaram? Isso não está de acordo com os fatos. Muitos crentes devotos podem ser humildes e pacientes, não fumar e nem beber. Isso não é mudar? Isso mesmo. Eu costumava discutir e xingar as pessoas, mas desde que comecei a crer no Senhor Jesus, tornei-me tolerante e paciente. E não xingo as pessoas para desonrar a Deus. Isso não é mudança? Os filhos de meus amigos sempre beberam e se envolviam em brigas. Mas após crerem no Senhor, todos esses hábitos ruins mudaram. Não importa o que seja, todos os que creem no Senhor mudaram. Nós que fomos salvos por causa da graça do Senhor Jesus, de fato passamos por alguma mudança em nosso comportamento externo. Não somos mais dissolutos e rebeldes como os descrentes. Mas isso não significa que não cometemos mais pecados e que alcançamos a obediência e a adoração a Deus. E ser completamente salvos por Deus é ainda mais fora de questão, porque a nossa natureza pecaminosa não foi mudada. Ainda pecamos sem querer e revelamos nosso caráter satânico, arrogante e convencido. Vamos dar uma olhada em outra passagem da Palavra de Deus Todo-Poderoso. Página 1082. Mudanças em nada mais do que comportamento são insustentáveis. Se não houver alteração no caráter, na vida das pessoas, mais cedo ou mais tarde o lado maligno irá se revelar. Quando Deus opera para salvar o homem, não é para adornar o homem com bom comportamento. A obra de Deus é para mudar o caráter das pessoas, fazê-las renascer em novas pessoas. Assim, o julgamento, o castigo, provações e refinamento do homem por Deus são todos para mudar seu caráter, para que ele possa alcançar obediência e fidelidade absolutas a Deus e a adoração normal a Deus. Esse é o objetivo da obra de Deus. Comportar-se bem não é o mesmo que obedecer a Deus. Muito menos é igual a ser compatível com o Cristo. A partir da Palavra de Deus Todo-Poderoso, podemos ver que as pessoas que foram realmente salvas não se comportam bem só por fora, mas seu caráter corrupto interior foi limpo, e elas podem ser absolutamente leais a Deus e obedecer-lhe, sem mais nenhuma desobediência ou resistência a Deus. Se apenas nos comportamos bem, mas não alcançamos a mudança em nosso caráter, e ainda cometemos pecado e resistimos a Deus com frequência, significa que ainda não fomos completamente salvos. Não posso aceitar esse ponto de vista. Há aqueles entre nossos fiéis que sempre se devotaram ao Senhor. Trabalharam com afinco por Ele, nunca o abandonaram, não importando as adversidades que encontraram. Uma fé assim não é digna de ser elogiada pelo Senhor? Eles não estão obedecendo e sendo leais a Deus? Pastor Ram, esse bom comportamento por fora não significa que uma pessoa seja obediente e leal a Deus. Vou lhe dar um exemplo. O homem, às vezes, é humilde, é amável, mas também pode revelar sua arrogância, seu egoísmo, seu caráter corrupto, desprezível, a qualquer hora. Isso mostra que a natureza do homem é a de trair, resistir a Deus e não a de obedecer-lhe. Aqueles
Escribas judeus e fariseus do passado também pareciam devotados, leais, pacientes e obtinham elogios do povo. Mas quando o Senhor Jesus veio para obrar, eles não procuraram e nem examinaram. Em vez disso, deram falso testemunho para condenar e caluniar o Senhor Jesus e, no fim, o pregaram na cruz. Esse fato é suficiente para provar isto. Bom comportamento por fora não representa que o nosso caráter tenha mudado. E, além disso, não significa que fomos completamente salvos. Vocês sempre falam sobre sermos completamente salvos. Então digam-me, o que conta como ser completamente salvo? Já alcançamos alguma mudança após crermos no Senhor. Isso não é ser salvo? Sim. Como podem dizer que não fomos salvos? Irmãos e irmãs, as pessoas que são salvas de verdade não se comportam bem só por fora. A coisa mais importante é que, por procurarem a verdade, elas entendem a verdade. Seu caráter corrupto muda e elas podem praticar a verdade e obedecer a Deus. Quer sejam humildes, pacientes ou amem uns aos outros, esses não são apenas comportamentos externos, mas são os que elas revelam e vivenciam naturalmente e podem perdurar no teste do tempo e do ambiente. Mas as pessoas salvas pela graça apresentam só uma pequena mudança em seu comportamento externo. Elas não entendem a verdade. Seu caráter corrupto em seu interior não muda. E a forma com que veem as coisas também não muda. É por isso que ainda podem amar o mundo, o dinheiro, a posição e a fama avidamente e cobiçar o conforto físico, seguir as tendências do mundo e trair Deus. Por outro lado, por causa dos que foram salvos entenderem a verdade através da obra de julgamento de Deus dos últimos dias, sua perspectiva sobre a vida e seus valores mudaram. Entendem o valor e o significado de conquistarem a verdade e podem discernir sobre as coisas negativas. O resultado é que são distinguidos como os santos do mundo e não são mais enganados e seduzidos por Satanás. Não traem e nem se opõem mais a Deus. E podem viver só pela palavra de Deus. Então, pelo que estão dizendo, salvação e salvação completa não são a mesma coisa? Não, claro que não. Salvação e salvação completa são, na verdade, dois conceitos bem diferentes. Há uma diferença na substância das mesmas. Com relação à questão da salvação completa, vamos dar uma olhada no que a palavra de Deus Todo-Poderoso nos diz. Quando as pessoas deixam para trás a imundície e as coisas corruptas de Satanás, elas ganham a salvação de Deus. Mas se permanecerem incapazes de se livrar da imundície e da corrupção, então continuarão sob o império de Satanás. A conivência, o engano e a desonestidade das pessoas são coisas de Satanás. Ao salvar você, Deus o separa dessas coisas. E a obra de Deus não pode estar errada. E isso tudo é para salvar as pessoas da escuridão. Quando você vive sob o império de Satanás, é incapaz de manifestar Deus. É uma coisa imunda e não vai receber a herança de Deus. Depois que você for limpo e aperfeiçoado, será santo e se tornará normal e será abençoado por Deus e trará prazer a Deus. A partir da palavra de Deus Todo-Poderoso, podemos ver que o padrão para a humanidade ser completamente salva é ser liberto do pecado e alcançar a purificação. Em outras palavras, o propósito do gerenciamento de Deus sobre o homem é conquistar um grupo de pessoas que possam se libertar do pecado e adorar e obedecer a Deus verdadeiramente. Não pessoas que só tiveram seus pecados perdoados, mas que ainda pecam e se opõem a Deus. Portanto, as pessoas que foram salvas de verdade são pessoas que
após serem resgatadas por Deus, são inteiramente limpas pela sua obra de julgamento dos últimos dias. Ou seja, pessoas que entendem a verdade e assumem a palavra de Deus como sua própria vida. Sua arrogância, falsidade, egoísmo, ganância e maldade originais e outros caracteres corruptos mudaram. E elas agem pela palavra de Deus e vivem pela verdade em tudo. Sua natureza satânica não opera mais em seu interior. E podem permanecer firmes e dar testemunho, não importa as provações e tribulações que lhes sobrevenham, sem reclamar e sem querer escolher. E ainda são capazes de louvar e de obedecer a Deus. E mesmo que Deus as entregue a Satanás outra vez, Satanás é incapaz de corrompê-las. Somente tal pessoa foi salva de verdade. Esse é o real significado de ser salvo. Então, com base no que eles disseram, a salvação em que pensávamos não é a salvação completa. Irmãos e irmãs, a diferença de substância entre salvação e salvação completa é clara e fácil de se ver. Salvação refere-se meramente ao pecado do homem ser perdoado e ao homem não ser mais condenado, mas a raiz do homem pecar ainda não foi resolvida. Já a salvação completa refere-se ao homem, após vivenciar a obra de julgamento e limpeza dos últimos dias, obtendo a verdade, libertando-se do pecado, purificando-se, sendo conquistado por Deus. Se só aceitarmos a redenção do Senhor Jesus, mas não aceitarmos a obra de julgamento de Deus dos últimos dias, então nunca nos libertaremos da servidão e das correntes do pecado. Portanto, nos últimos dias, Deus vem para proferir a verdade e realizar sua obra de julgamento, pelo propósito de resolver nosso problema de pecar desde a raiz. Resolver nosso problema de pecar desde a raiz? Como você explica isso? Estão dizendo que a raiz do nosso ato de pecar não foi resolvida? Do que se deriva o pecado? Então, do que acha que se deriva o pecado? Irmãos e irmãs, com relação a de onde o pecado é derivado, ninguém saberia se Deus não nos dissesse pessoalmente. Primeiro, vamos dar uma olhada na palavra de Deus Todo-Poderoso. Por favor, abram na página 455. O caráter corrupto do homem decorre dele ter sido envenenado e pisoteado por Satanás. Decorre do grave malefício que Satanás operou no pensamento do homem e em sua moralidade, em sua capacidade de perceber, sentir. É precisamente porque essas funções fundamentais foram corrompidas por Satanás e se tornaram radicalmente diferentes de como Deus as criou originalmente. A origem da oposição do homem a Deus, da rebeldia contra Deus, é a sua corrupção por Satanás. Porque ele foi corrompido por Satanás, a consciência do homem se tornou entorpecida. Ele é imoral, seus pensamentos são degenerados e ele tem uma percepção mental atrasada. Das palavras de Deus, podemos ver que a fonte de nosso ato frequente de pecar é a nossa natureza de oposição a Deus. Estamos profundamente corrompidos por Satanás. Todos os tipos de venenos de Satanás já criaram raízes dentro de nós. Os pensamentos e filosofias de Satanás tornaram-se nossas regras de sobrevivência e princípios de comportamento. Como resultado, nossos pontos de vista são todos contra a palavra de Deus e a verdade. Quando seguimos os pensamentos e filosofias de Satanás em nossas ações, nos opomos e desobedecemos a Deus em tudo o que nós fazemos. Se essas coisas não forem resolvidas, ou seja, se nossos pensamentos e opiniões não derem meia volta e nosso caráter não mudar, então seremos opositores de Deus para sempre e nunca estaremos de acordo com Deus. Pastor, pode nos falar sobre como a natureza corrupta do homem
e os pensamentos e opiniões satânicos fazem o homem se opor a Deus? Vamos dar um exemplo. O Senhor Jesus disse: "Vós, porém, não queirais ser chamados Rabi, porque um só é o vosso mestre e todos vós sois irmãos. Mas o maior dentre vós há de ser vosso servo. Qualquer, pois, que a si mesmo se exaltar, será humilhado, e qualquer que a si mesmo se humilhar, será exaltado." Mateus 23, 8, 12. Disso podemos ver que aqueles que agradam a Deus são pessoas que se humilham e obedecem de bom grado. Quanto mais uma pessoa se dispõe a se humilhar, mais nobre ela é. Mas o pensamento e a opinião de pessoas corruptas como nós, quanto mais exaltado e admirado, mais se é glorificado, enquanto obedecer é visto como uma humilhação. Corroídos por esse pensamento e ponto de vista, tornamo-nos por natureza especialmente arrogantes, presunçosos, convencidos, egoístas e relutantes em sermos colocados abaixo dos outros. Incapazes de praticar a palavra de Deus ou de alcançar o temor a Deus e ficar longe do mal. Assim como os sumos sacerdotes, judeus e fariseus, que embora estivessem familiarizados com a lei e soubessem que Deus queria que o homem fosse humilde, quando o Senhor Jesus veio para obrar, movidos por sua natureza arrogante, recusaram-se a abrir mão de sua alta posição na sinagoga para obedecer ao Senhor Jesus. No final, pelo bem de preservar sua própria posição, fama e lucro, eles não só condenaram e assassinaram o Senhor Jesus, mas caçaram seus discípulos em todos os lugares. Já hoje em dia, mesmo que os que seguem o Senhor estejam dispostos a guardar seus ensinamentos e a repetir suas palavras como "sejam humildes, pacientes, perdoadores, benevolentes e sem preconceito." Quando Deus dos últimos dias veio para inaugurar sua nova obra, por causa de seus pensamentos e opiniões absurdos e de sua natureza arrogante, eles julgam levianamente, condenam, caluniam e blasfemam contra a obra de Deus. Vamos dar uma olhada no que Deus Todo-Poderoso diz. Por favor, abram na página 297. Por exemplo, se a arrogância e a presunção estão dentro de você, será impossível não desobedecer a Deus. Em vez disso, você seria feito para desobedecê-lo. Não faria isso de propósito. Faria isso sob o domínio de sua natureza arrogante e vaidosa. Sua arrogância e vaidade fariam com que você desprezasse a Deus. Fariam você ver a Deus como não tendo importância. Fariam você se exaltar. Fariam você constantemente colocar-se no mostruário. E, finalmente, fariam você se sentar no lugar de Deus e dar testemunho de si mesmo. No final, você tornaria suas próprias ideias, seus próprios pensamentos e suas próprias concepções em verdades para serem adoradas. Veja quanto mal é feito pelas pessoas sob o domínio da natureza arrogante e vaidosa delas. Isso mostra que, se a natureza satânica do homem e o veneno satânico interno não forem resolvidos, eles não serão capazes de obedecer a Deus e serem compatíveis com Deus. E tudo o que podem fazer é pecar, se opor a Deus e traí-lo involuntariamente. Portanto, Deus dos últimos dias veio para expressar a verdade, julgar e expor a natureza satânica dos homens e os pensamentos e opiniões satânicos dentro deles, fazendo-os entender e ver que esses venenos de Satanás são absurdos e perversos, estão em oposição a Deus, e que eles podem negá-los e rejeitá-los, e aceitar a verdade que vem de Deus. Só assim
Os homens podem se libertar completamente do pecado e ser conquistados por Deus. Vocês disseram que Deus usa palavras para julgar e limpar o homem? Deus usou palavras para julgar a humanidade tanto no Velho quanto no Novo Testamento? O julgamento de Deus nunca abandonou o homem. Essas palavras não poderiam ter julgado, limpado e salvado o homem? Bem lembrado. Usando as palavras do Senhor para julgar nossos pecados e corrigir nosso comportamento de acordo com a Bíblia é suficiente. O que vocês disseram sobre Deus, ainda ter que usar palavras para realizar sua obra de julgamento e limpeza, é desnecessário. Deus falou muitas palavras de julgamento na Bíblia, independentemente de ser do Velho ou do Novo Testamento. Não há necessidade de se expressar mais palavras de julgamento. Vocês deveriam voltar a ler mais a Bíblia. Irmãos e irmãs, apesar de Deus ter dito palavras severas no Velho e no Novo Testamento, aquelas palavras não são iguais às palavras de julgamento expressadas por Deus nos últimos dias. Parece razoável. Eu nunca tinha ouvido palavras como essas de Deus. As palavras severas de Deus eram da era da lei. E na era da graça eram apenas palavras de punição para com o homem com base no cenário da época. E não eram para expor a natureza do homem ou seus pensamentos e ideias internos. Isso porque a obra de Deus Jeová, na era da lei, foi principalmente para promulgar as leis e usá-las para orientar o homem. Qualquer um que violasse a lei estaria sujeito a julgamento. Mas isso era uma mera punição direcionada a uma ou várias pessoas que violassem as leis. Na era da graça, o Senhor Jesus realizou primariamente a obra da redenção. Suas palavras de repreensão destinavam-se aos fariseus judeus da época. Ao passo que a obra de julgamento é realizada por Deus nos últimos dias. Portanto, Deus Todo-Poderoso expressa a verdade para expor a natureza e a essência do homem, para dissecar as palavras e as ações do homem, julgar a injustiça e desobediência do homem, fazê-lo entender o caráter justo e que não se pode ofender a Deus e a realidade de sua própria corrupção, para que assim eles possam temer a Deus e evitar o mal, purificar seu caráter corrupto e alcançar a salvação de Deus. Expor a natureza satânica e dissecar palavras e ações? Nunca ouvi tais afirmações. Irmãos e irmãs, é melhor se dermos uma olhada no que Deus Todo-Poderoso diz a respeito. Por favor, abram na página 42 de O Pergaminho Aberto pelo Cordeiro. Quando se trata da palavra julgamento, você irá pensar nas palavras que Jeová disse a todos os lugares e nas palavras de repreensão que Jesus disse aos fariseus. Por toda a severidade delas, essas palavras não são o julgamento do homem por Deus. Apenas palavras ditas por Deus dentro de diferentes ambientes, isto é, em diferentes situações. Tais palavras não são como as palavras ditas por Cristo ao julgar o homem nos últimos dias. Nos últimos dias, Cristo usa uma variedade de verdades para ensinar o homem, expor a essência do homem e dissecar suas palavras e ações. Tais palavras abrangem várias verdades. O dever do homem, como o homem deveria obedecer a Deus, como o homem deveria ser leal a Deus. Como o homem deve viver a humanidade normal, bem como a sabedoria e o caráter de Deus, e assim por diante. Tais palavras são todas dirigidas à essência do homem e ao seu caráter corrupto. Em especial, tais palavras que expõem como o homem desdenha de Deus são faladas em relação a como o homem é a materialização de Satanás e uma força inimiga contra Deus. Ao realizar sua obra de julgamento, Deus não só torna clara a natureza do homem com apenas algumas palavras, como também a expõe o tratamento e a poda no longo prazo.
Tais métodos de exposição, tratamento e poda não podem ser substituídos por palavras comuns, mas pela verdade que o homem absolutamente não possui. Apenas métodos desse tipo são considerados julgamento. Só por meio de julgamento desse tipo é que o homem pode ser subjugado e completamente convencido a se submeter a Deus e, além disso, ganhar verdadeiro conhecimento de Deus. As palavras de Deus Todo-Poderoso nos disseram claramente: nos últimos dias, a obra principal que Deus realiza é usar sua palavra para julgar e limpar o caráter corrupto do homem. É também a obra de classificar as pessoas de acordo com o seu tipo. E, além disso, é a obra de terminar a era. Deus fala e trabalha visando a natureza e a essência do homem de oposição a Deus. Todos os que aceitam a obra de Deus dos últimos dias são objetos do julgamento e da limpeza de Deus. Ah, graças ao Senhor. Entendo um pouco melhor após essa comunicação. O julgamento de Deus dos últimos dias é limpar e mudar o homem. Isso é diferente da repreensão do Senhor Jesus aos fariseus. Pastor Cho, o que acha que eles disseram? O que disseram é racional e justificado. Algumas coisas atingem bastante o coração. Não consigo deixar de ser convencido. Será que Deus poderia mesmo ter executado uma nova obra de julgamento com palavras? Será que a desolação da igreja poderia mesmo ser porque a obra de Deus foi transferida? A obra de julgamento de Deus Todo-Poderoso com palavras cumpriu o que o Senhor Jesus disse. Ainda tenho muito que vos dizer, mas vós não o podeis suportar agora. Quando vier, porém, aquele, o Espírito da Verdade, ele vos guiará a toda a verdade, porque não falará por si mesmo, mas dirá o que tiver ouvido e vos anunciará as coisas vindouras. Deus Todo-Poderoso é o Espírito da Verdade. Ele veio e expressou milhões de palavras para guiar o homem para dentro da verdade, fazendo com que ele se liberte do pecado e alcance a purificação. Isso também cumpre as palavras do Senhor Jesus. Quem me rejeita e não recebe as minhas palavras, já tem quem o julgue. A palavra que tenho pregado, essa o julgará no último dia. Lembro-me que a Bíblia afirma que todas as nações lamentarão quando Deus realizar seu julgamento nos últimos dias. Ainda não vimos uma cena dessas. Então, como podem dizer que Deus já realizou sua obra de julgamento? Já falei que o que eles estão dizendo não está de acordo com a Bíblia. Se Deus tivesse realizado a obra de julgamento, então os bons e os maus teriam sido separados. Como é que não vimos os maus sendo destruídos e os justos entrando no reino dos céus? Os maus não foram punidos. Como isso pode ser chamado de julgamento? Irmãos e irmãs, isso é o que todos nós costumávamos achar. O dia em que o Senhor retornar para exercer seu julgamento é o dia das nações lamentarem. Na realidade, isso é só um conceito e ideia do homem. Não é a situação real. O julgamento de Deus dos últimos dias é a obra de limpar e salvar o homem completamente do pecado. Essa obra cumpre as palavras: comece o julgamento pela casa de Deus. Nos últimos dias, Deus expressa palavras entre seus fiéis. E através do julgamento de suas palavras, ele diferencia os bons dos maus, limpando completamente os que amam a verdade e anseiam pela sua manifestação, ao mesmo tempo expondo os que odeiam a verdade, que condenam e rejeitam Deus, antes de recompensar os bons e punir os maus. Portanto, o julgamento dos últimos dias é salvação e não destruição. Vamos ler uma passagem da Palavra de Deus Todo-Poderoso. Deixe-me ler uma passagem.
Página 808. Deus não veio para matar e nem para destruir, mas para julgar, amaldiçoar, castigar e salvar. Antes da conclusão de seu plano de gestão de 6.000 anos, antes dele expor o fim de cada categoria de homens, a obra de Deus na Terra visa a salvação. É toda destinada a tornar aqueles que o amam totalmente completos e submetê-los ao seu domínio. Deus veio trabalhar na Terra para salvar a humanidade corrupta. Não há falsidade nisso. Não fosse assim, ele certamente não teria vindo fazer seu trabalho em pessoa. O objetivo de Deus operar nos homens é que eles possam satisfazer a vontade de Deus. E tudo é feito para salvar os homens. Portanto, durante o tempo em que realiza a salvação do homem, ele não faz o trabalho destinado a puni-lo. Durante o tempo da salvação do homem, Deus não pune o mal, não premia o bem, nem revela o destino a todos os diferentes tipos de pessoa. Em lugar disso, somente quando a etapa final da sua obra estiver concluída, ele fará o trabalho de punir o mal e premiar o bem, e só então revelará o fim de cada um dos diferentes tipos de pessoa. As palavras de Deus Todo-Poderoso nos dizem claramente que, nos últimos dias, Deus usa principalmente suas palavras para julgar o homem, aperfeiçoando plenamente os que creem sinceramente nele e aceitam seu julgamento para serem limpos. Só então ele recompensará os bons e punirá os maus e destruirá os perversos. O retorno do Senhor é para julgar através de palavras expressadas, fazendo o homem entender todas as verdades e alcançar a salvação. Antes de executar o próximo passo da obra, recompensar os bons e punir os maus. A obra de Deus, de fato, não pode ser compreendida pelo homem. Pastor Cho, Elderan, o que eles disseram foi além da Bíblia. Ainda vão continuar escutando? A Bíblia disse faz tempo que se atinge a salvação desde que se confie na graça do Senhor. Devemos nos ater à salvação do Senhor Jesus na cruz. Devemos ter fé no Senhor. Vamos, vamos. Pastor Han, a Bíblia declara: mas ponde tudo à prova, retende o que é bom. Falando objetivamente, a comunicação deles é lógica e justificada. Deveríamos ficar e continuar escutando. Pastor Han, vamos continuar escutando. O que eles disseram faz sentido. Sim, o que eles disseram de fato é digno de nossa busca. Parem de acreditar no que estão ouvindo deles. Contanto que confiemos na salvação do Senhor Jesus, com certeza entraremos no reino dos céus. Isso é confiável. Não precisamos que Deus faça nenhuma obra de julgamento. Sinto que o que eles disseram vem de Deus e pode resolver nossa natureza pecaminosa. É melhor se continuarmos escutando. Pastor Cho, Elderan, haja o que houver, devemos nos ater ao caminho do Senhor. Vocês estão por conta própria. Pastor Han, Deus é sábio. A obra de Deus nem sempre esteve de acordo com as ideias do homem. Espero que possa ficar e procurar mais. Pastor Han! Pastor Han! Elderan, sente-se. Irmã! Elderan, por favor, sente-se. Tenho algum entendimento da obra de julgamento de Deus dos últimos dias. Mas como Deus dos últimos dias executa a obra de julgar e limpar o homem? Sobre a questão de como Deus dos últimos dias executa a sua obra, é melhor lermos algumas passagens da Palavra de Deus Todo-Poderoso. O pergaminho aberto pelo Cordeiro, página 43. Ao realizar sua obra de julgamento, Deus não só torna clara a natureza do homem com apenas algumas palavras, como também a expõe o tratamento e a poda no longo prazo.
Tais métodos de exposição, tratamento e poda não podem ser substituídos por palavras comuns, mas pela verdade que o homem absolutamente não possui. Apenas métodos desse tipo são considerados julgamento. Só por meio de julgamento desse tipo é que o homem pode ser subjugado e completamente convencido a se submeter a Deus, e além disso ganhar verdadeiro conhecimento de Deus. O que a obra de julgamento produz é o entendimento do homem da verdadeira face de Deus e da verdade sobre a própria rebelião. A obra de julgamento permite que o homem ganhe bastante entendimento da vontade de Deus, do propósito da obra de Deus e dos mistérios que lhe são incompreensíveis. Também permite que o homem reconheça e conheça a sua substância corrupta e as raízes de sua corrupção, bem como descubra a fealdade do homem. Tais efeitos são todos produzidos pela obra de julgamento, pois a substância dessa obra é, de fato, a obra de abrir a verdade, o caminho e a vida de Deus a todos aqueles que têm fé nele. Tal é a obra de julgamento realizada por Deus. Se você não atribui importância a essas verdades e sempre pensa em evitá-las, ou em encontrar um novo caminho além delas, então eu digo que você é um pecador atroz. Se você tem fé em Deus, mas não busca a verdade ou a vontade de Deus, nem ama o caminho que o leva para mais perto de Deus, digo que você é alguém que está tentando se esquivar do julgamento. Você é um marionete traidor que foge do grande trono branco. Deus não poupará nenhum rebelde que fuja de sua vista. Tais homens irão receber punição até mais severa. Essa parece ser a voz de Deus. Sim, essas palavras são tão rígidas. Essas palavras portam a autoridade de Deus e não poderiam ser ditas pelo homem. Ó Senhor, essa é a sua voz. Caso contrário, quem poderia emitir um aviso tal como esse à humanidade? Ó Senhor. Irmãos e irmãs, em sua obra dos últimos dias, Deus expressa a verdade baseada na natureza satânica e no caráter corrupto. Ele usa a verdade para julgar a desobediência do homem, permitindo-nos sofrer o julgamento de suas palavras e alcançar o entendimento da verdade, para conhecermos o mal e o absurdo dos vários pensamentos e opiniões satânicos. Conhecermos a realidade de nossa corrupção, de trair e de nos opor a Deus, e vermos claramente nossa própria sujeira e nossa alma desagradável. O arrependimento, então, será criado dentro de nós e poderemos desprezar e abominar a nós mesmos. Abandonaremos esses pensamentos e opiniões errôneos e não agiremos mais confiando em nossa natureza satânica. Conseguiremos nos comportar de acordo com as palavras de Deus e assim nosso caráter será mudado. Esse é o resultado do julgamento e do castigo. Após escutar sua comunicação, aparentemente sinto que a humanidade pode solucionar o problema do pecado por entender a verdade. Por favor, podem compartilhar seu testemunho conosco? Sim, queremos muito escutar seus testemunhos. Antes, costumávamos pensar, crer em Deus é pelo bem de salvar nossas almas, conquistar a paz da carne e desfrutar das bênçãos eternas de Deus. Portanto, todos nós abandonamos, viajamos e despendemos pelo Senhor, debaixo do controle dessa fé. E seguimos pedindo pela graça e pelas bênçãos do Senhor.
pensando que somos os mais qualificados a desfrutar dessas coisas. Mas só depois que aceitei a obra de julgamento de Deus e li as palavras de Deus Todo-Poderoso é que entendi que nosso ponto de vista é errado. Permitam-me ler para todos. Por favor, abram na página 1045 de O Pergaminho Aberto pelo Cordeiro. O relacionamento entre homem e Deus é pura e simplesmente de interesse pessoal. É o relacionamento entre o receptor e o doador de bênçãos. Para colocar de forma mais clara, é semelhante ao relacionamento entre empregado e empregador. O empregado só trabalha para receber a recompensa concedida pelo empregador. Em um relacionamento como esse, não há afeto. É só um negócio. Não existe amar e ser amado. Apenas caridade e misericórdia. Não há compreensão, apenas resignação e decepção. Não há intimidade, apenas um abismo em que não pode haver pontes. Ante o que é revelado pelas palavras de Deus, ficamos envergonhados. Vimos que nossa corrupção é profunda demais. Nossa natureza é desprezível e gananciosa demais, sem humanidade e razão. Acreditávamos em Deus, não para buscar a verdade ou buscar amar a Deus para vivermos uma vida significante, mas para satisfazer nosso desejo pessoal por bênçãos. Só trabalhávamos e nos despendíamos para pedir a Deus por suas bênçãos eternas. Nessa época, nossos corações se arrependeram e ansiamos para abandonar nossas ambições e desejos pessoais, por buscar a verdade baseada nos requisitos de Deus. Aos poucos, nos libertamos da crença de pedir por pão para se saciar. Bem explicado. Por vivenciar a palavra de Deus Todo-Poderoso, também senti profundamente que, através do julgamento de sua palavra, pude reverter meus antigos pontos de vista em minha crença em Deus. E eu li essas palavras de Deus. O amor a Deus daqueles que foram aperfeiçoados visa satisfazer as próprias aspirações pessoais. Seu amor é espontâneo, um amor que não pede nada em troca e que não é um negócio. Eles amam a Deus unicamente por causa do conhecimento que têm dele. Essas pessoas não se importam se Deus lhes concede graças ou não. Elas se contentam com nada mais do que satisfazer Deus. Não tentam barganhar com Deus, nem medem seu amor a Deus por meio da consciência. Tu me deste e, em consequência, eu te retribuo com o meu amor. Se tu não me deres, não tenho como retribuir-te. Através do esclarecimento e da orientação da palavra de Deus, percebi que, desde que uma pessoa viva, deve adorar a Deus e buscar o amor a Deus. Assim como um filho ou filha ama os próprios pais, incondicionalmente, sem motivos ou exigências. Essa é a consciência e o motivo com que uma pessoa deve estar equipada. Assim, me odiei ainda mais. Estava disposto a me arrepender e mudar e me recusar a tentar negociar com Deus. Consegui agir com diligência e obediência diante de Deus e aceitar a liderança e perfeição de Deus. Por vivenciar a obra de Deus dos últimos dias, reconheci profundamente, só aceitando o julgamento e o castigo das palavras de Deus, eu posso entender a minha natureza satânica de oposição e traição a Deus.
Só então posso conhecer o caráter justo de Deus, que não pode ser ofendido. Só então posso me libertar aos poucos do pecado e me tornar uma nova pessoa. Senão, viveremos para sempre no pecado. E não estaremos qualificados a sermos trazidos por Deus a um belo destino. Essa experiência é mesmo muito verdadeira. É um testemunho que nunca tinha ouvido antes. Aham. Esse sermão veio mesmo de Deus. Caso contrário, quem mais poderia expor a corrupção de uma pessoa e fazê-la mudar assim? Essa salvação é verdadeira demais. Pastor, devemos aceitar o julgamento e o castigo da palavra de Deus Todo-Poderoso para sermos salvos? Sim, Elderan. Sobre essa questão, vamos ler uma passagem da palavra de Deus Todo-Poderoso. Por favor, abram na página 1024. Aqueles que forem capazes de permanecer firmes durante a obra de julgamento e castigo por Deus ao longo dos últimos dias, quer dizer, durante a obra final de purificação, serão aqueles que entrarão no estado final de descanso com Deus. Portanto, os que entrarão no descanso terão todos eles se libertado da influência de Satanás e terão sido obtidos por Deus. Apenas depois de terem sido submetidos à sua obra final de purificação, essas pessoas que terão sido finalmente obtidas por Deus entrarão no descanso final. A essência da obra divina de castigo e julgamento é a purificação da humanidade e se destina ao dia do descanso final. Caso contrário, a humanidade como um todo não será capaz de seguir seus próprios semelhantes nem de entrar no descanso. Esta obra é o único caminho da humanidade para entrar no descanso. Através das palavras de Deus Todo-Poderoso, vemos que, nos últimos dias, Deus se tornou carne para expressar palavras, para julgar, castigar, limpar e mudar o homem. Esse é o caminho para o homem, conhecer Deus e ser salvo. E também o único caminho para entrar no descanso. Essas palavras também são mencionadas muitas vezes nas profecias do Apocalipse. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Apocalipse 2:7. Isso mostra que as palavras de julgamento de Deus dos últimos dias são muito importantes para a humanidade corrupta. Se nos recusarmos a aceitá-las, nós perderemos a salvação eterna. Sim, claro que sim. O que o julgamento e o castigo de Deus trazem ao homem é salvação e perfeição. Somente aceitando e obedecendo à obra de julgamento de Deus dos últimos dias, podemos conquistar o amor verdadeiro de Deus e a salvação completa. Todos que recusam a obra de julgamento dos últimos dias serão sujeitos à punição de Deus e sofrerão perdição e destruição. Isso é exatamente o que Deus Todo-Poderoso diz. Deixem-me ler. Por favor, abram na página 57 de O Pergaminho Aberto pelo Cordeiro. Cristo dos últimos dias traz vida e traz o duradouro e perpétuo caminho da verdade. Esta verdade é a senda pela qual o homem ganhará vida e a única senda pela qual o homem há de conhecer Deus e será provado por Deus. Se você não busca o caminho de vida proporcionado por Cristo dos últimos dias, nunca obterá a aprovação de Jesus. E nunca estará habilitado para entrar às portas do reino dos céus, pois é um fantoche e prisioneiro da história. As pessoas, controladas por regulamentos e letras e agrilhoadas pela história, jamais conseguirão ganhar vida
nem serão capazes de ganhar o caminho perpétuo de vida. Isso porque tudo o que elas têm é água turva que ficou estagnada por milhares de anos, em vez da água de vida que flui do trono. Aqueles não abastecidos de água de vida sempre continuarão a ser cadáveres, joguetes de Satanás, filhos do inferno. Essa é mesmo a voz do Senhor. Graças ao Senhor. O Senhor finalmente voltou. Sim. Ninguém a não ser Deus Todo-Poderoso, Cristo dos últimos dias, poderá nos salvar. A obra de Deus não espera por ninguém. Se as pessoas não acompanharem, perderão a salvação de Deus. Vamos ler mais algumas palavras expressadas por Deus Todo-Poderoso. Por favor, abram na página 135. A obra de Deus é como ondas que se movem poderosas. Ninguém pode detê-lo. Ninguém pode interromper seus passos. Só aqueles que ouvem atentamente suas palavras, os que o procuram e têm sede dele, é que podem seguir seus passos e receber sua promessa. Aqueles que não o fazem estarão sujeitos a um desastre esmagador e a uma punição merecida. As palavras de Deus Todo-Poderoso são profundamente instigantes. Elas nos apontam um caminho para nos livrarmos de nosso caráter corrupto e sermos salvos. Devemos mesmo pesquisá-las. As palavras de Deus Todo-Poderoso são a verdade, o caminho e a vida. Só aceitando o castigo e o julgamento de Deus nos últimos dias é que podemos obter a bênção e a promessa de Deus. Sim, o homem não pode solucionar seu próprio pecado. Escutar a palavra de Deus Todo-Poderoso me esclareceu tudo de uma vez. Eu realmente achei o caminho para me livrar do pecado. Graças e glória a Deus Todo-Poderoso. Após examinar repetidamente nesses últimos dias, sinto de coração que as palavras de Deus Todo-Poderoso são mesmo muito práticas. Mesmo não tendo entendido muito das palavras de Deus esses dias, elas tocaram o meu coração. Creio que esse é um novo começo para mim. Graças ao favor do Senhor por me fazer ouvir essas palavras. Solucionou muita confusão que eu tinha em vários anos de crença em Deus. Sinto-me iluminado por dentro. Graças e glória a Deus Todo-Poderoso. Por todos esses anos, estive convencido que crer no Senhor Jesus significa já estar salvo pela graça. Que meus pecados do passado, presente e futuro tinham sido perdoados pelo Senhor. E tudo o que precisava fazer era esperar o Senhor me conceder a herança do reino de Deus. De acordo com isso, sempre fui grato, mas incapaz de me libertar dos problemas do pecado. As acusações em meu coração, após pecar, não me deixavam em paz. Sempre me senti indigno demais da graça do Senhor. Também não podia encarar os irmãos e irmãs. E, além disso, não era digno de pregar do púlpito. Eu ficava me perguntando, para um pecador como eu, afundado no pecado e incapaz de me libertar, como posso aceitar a bênção do Senhor quando Ele retornar? Como posso encarar o Senhor santo e justo?
para solucionar meu problema de pecar e me opor a Deus. Uma vez orei e procurei amargamente. Mas nunca pude encontrar a resposta verdadeira. Na verdade, a salvação de Deus Todo-Poderoso tinha vindo a mim faz tempo. Mas só porque eu era desobediente demais. Continuei condenando, julgando e me opondo cegamente. Graças a Deus Todo-Poderoso por não abandonar um pecador como eu e ainda me salvar. Amém. Através da comunicação dos irmãos e irmãs nesses dias, compreendo que Deus Todo-Poderoso é mesmo o retorno do Senhor. Amém. Seu julgamento dos últimos dias pode nos salvar do pecado. Amém. Graças a Deus Todo-Poderoso, Ele me permitiu ver a manifestação de Deus nesta vida. Amém. Graças e glória a Deus Todo-Poderoso. Amém. Talvez esta vigilância seja indefinida. E talvez esta vigilância esteja chegando ao fim. Mas você deve saber exatamente onde estão seu coração e espírito neste instante. Deus Todo-Poderoso, fiquei procurando por você entre várias denominações e religiões. Mas fui tolo e cego, incapaz de reconhecer sua voz. Eu deveria ser amaldiçoado. Deus Todo-Poderoso, eu era cego demais. Deus Todo-Poderoso, apegava-me a apenas creia e seja salvo. E ainda assim, permanecia vivendo em pecado. Também me apegava à Bíblia e aos meus próprios conceitos religiosos. Deus Todo-Poderoso, não conheço nada de sua obra. Oh, Deus, eu estava errado. Por favor, perdoe-me, um pecador que se opôs a você. Por favor, perdoe-me. Apesar de não ser digno de vir diante de você, só desejo devotar o restante de minha vida para lhe retribuir pelo seu amor, ó Deus.
Deus nunca mais irá começar de novo em outro lugar. Deus virá este fato. Ele fará com que todas as pessoas, em todo o universo, venham diante dele e adorem o Deus na terra. A obra divina em outros lugares cessará e essas pessoas serão obrigadas a buscar o caminho verdadeiro. Será como José. Todos o procuraram em busca de comida e se curvaram diante dele, pois ele tinha o que comer. Para evitar a fome, as pessoas serão obrigadas a buscar o caminho verdadeiro. Toda a comunidade religiosa está sofrendo de uma fome severa, e apenas o Deus de hoje é a fonte da água viva, possui mananciais perenes que oferecem deleite ao homem. E as pessoas virão e dependerão dele. Será o tempo em que as ações divinas são reveladas e Deus é glorificado.